Pai, e motivo, Senhor Deus, pelo fato que nós temos acesso à salvação. Agradecemos por esse amor tão grande, Senhor Deus. E aceite esse culto, aceita a nossa adoração, Pai, em nome de Jesus. Amém. E a verdade, graças a Deus, por meio de Deus. Obras que Deus faz
falhos. Possamos pedir a graça de Deus. A bênção em dia. O bem, todos os momentos, por conta dos nossos atos. É bom, é melhor para nós vermos os casos de uma vida reta. Nós somos grandemente abençoados por isso. Mas o presente vem de Deus, através de Jesus. Que nos impede, até nos limitar, nos jogar